Cara, eu fiquei parando para pensar o um negócio. Sabe o Wood da Bom, ele manda mais uma pergunta, então vamos responder ele, né? Pra... Vamos logo. Vamos responder o Wood da sim? Tá. Já jogou Mega Man? Mano, eu nunca joguei Mega Man. Qual é o seu. Eu mais só acho que eu vou jogar Mega Man, vou trazer pro canal. Qual é o seu Kid Master? O meu Kid Master, mano, eu baixei lá. No YouTube, pelo Mediafire. eu acho que é o Pro Sonic ou Dragon Ball Sonic. Você vai fazer uma collab pro seu canal? Sim, mano. Eu vou fazer uma collab pro meu canal. Vou fazer um vídeo hoje. Você pretende fazer uma série de animações para o seu canal? Sim, mano. Eu posso fazer uma. É. A série aí dos sprites? A série aí do, das, dos sprites? É só, mano, você mandar aí como tá. Se você tiver fazendo faz meus sprites, manda um pouco aí como tá ficando pra eu ver. Aí eu aí depois aí eu posso fazer, mano, a o, o sprite, uma série, uma série. Só manda os sprites. Essas foram as minhas perguntas, tá, galera? Então foi respondendo ele aqui. Valeu, falou, tchau.